Em um relance, abriu a caixa e de dentro dela retirou uma adaga, enterrando-a no peito da jovem garota loura. As luzes acenderam e a última coisa que se ouviu foi o último grito de Pedro. No dia seguinte foram encontradas diversas partes de seu corpo. Andei devagar até as costas dela e joguei a garrafa no pescoço dela. Isso foi o suficiente para desacordá-la. Oh, hello! A Margarida apareceu! Oi, pessoas, aqui é a Carol. Sejam bem-vindos a mais um Terror e Make. Nesse quadro, eu leio histórias de terror que vocês me mandaram enquanto eu faço a minha maquiagem. Eu não vou ficar falando sobre a maquiagem, mas pra quem se interessa, coloco todos os produtos ali na descrição. E sim, faz sentido estar me maquiando enquanto eu faço isso porque meu canal é sobre maquiagem e porque esse quadro é inspirado na Bailey Sarian. Quantas histórias, eu não sei o que é real ou não, nem quem escreveu ou se foi inspirado em outras histórias, livros, filmes ou coisas assim. Eu só leio os e-mails que vocês me mandam e aí separo os que eu acho mais massa e bizarros pra ler aqui pra vocês. É isso, vamos começar então. Vocês continuam alimentando meu vício em ler os sonhos esquisitos de vocês? Eu vou continuar colocando nos vídeos. Então esse primeiro é um sonho de alguém. O portal. Vou contar o meu sonho aqui. Aconteceu hoje, só quero compartilhar. Começava com eu entrando em outro mundo. Daí lá tinha um ritual barra culto, cheio de pessoas andando e outras formando um círculo. Geral assoviava. E algo me dizia aquilo. Daí meu amigo, que não sei como também, apareceu lá. Falou que nunca mais iria entrar naquele mundo. E as pessoas do círculo acreditaram e nos deixaram ir. Quando a gente saiu, nós fomos para a escola. E voltamos para casa para entrar no mundo novamente. Agora com uma câmera. E tinha mais um amigo conosco. Mas não sei exatamente quem era. A gente se disfarçou. E tinha poucas pessoas dessa vez. Filmamos tudo e a gente falou que não ia compartilhar com ninguém. Iria só ficar para lembrança tudo aquilo. Dessa vez, quando entramos no portal novamente, eu acordei, me arrepiei todo, como se algo tivesse passado perto do meu corpo. Outra coisa estranha é que eu meio que sentia a realidade e sonhava ao mesmo tempo, como se eu tivesse acordado, porém não exatamente acordado. Eu acordei às 3 da manhã, antes desse sonho. Quando dormi de novo, eu tive ele. Acordei às 5 e fiquei um tempão de olhos fechados. Poderia ser paralisia do sono? Não acredito que seja, pois eu estava de olhos fechados o tempo todo. Não sei porquê, mas algo me diz que alguém passou pela minha casa assoviando às 3 ou 5 da manhã. Já ouvi falar de cultos que fazem rituais ou algo do tipo, e eu assoviava para chamar outras pessoas para participar. Fiquei com um medo absurdo, mas era tudo um sonho, certo? Assim, na real, você não precisa estar de olhos abertos para ser uma paralisia do sono. É o mais comum, mas não é o único jeito. A paralisia é quando, tipo, a tua mente acorda e o corpo não, e tu fica nesse meio termo e daí tu começa a ver, ouvir coisas e tal. Mas enfim, acontece também de olhos fechados. E isso que você falou de ter a sensação de que ouviu no sonho o que tava acontecendo fora dele é de arrepiar. Nem sei o que dizer, eu espero que tenha sido só impressão. Vamos pro próximo. Um grande sorriso vermelho, parte 2. Olá, Carol. Meu nome é Júlia. Assim como a moça que protagoniza a história, Um Grande Sorriso. Bem, nem sei por onde começar a contar o que eu tenho a lhe dizer. Só para deixar bem claro, a moça do vídeo e eu somos Júlias completamente diferentes. Eu não conheço ela, muito menos ela me conhece. Caí no seu canal por acaso nesse ano, 2021, por causa de um vídeo seu sobre maquiagens de Halloween. Estou ficando louca por maquiagem artística. Eu logo depois descobri o Terror e Make e acabei engolindo todos os vídeos. Já que amei essas maquiagens, adoro um bom terror. Bem, comecei a assistir Lendo Histórias de Terror dos Inscritos 7. Estava curtindo as histórias, até que chegamos na Um Grande Sorriso, que foi onde a coisa começou a ficar macabra. Já me espantou de início que o nome da moça também era Júlia. Mas existem muitas Júlias nesse mundo. Todo ano na minha escola, só em uma sala eram umas 4 Júlias diferentes, contando comigo. Enfim, acho que deu pra entender. Achei que fosse uma mera coincidência da vida. Quem dera fosse. Bem, o relato foi sendo contado, e até então, estava tudo bem. Eu estava vendo algumas maquiagens para minha formatura do ensino médio enquanto ouvia a história, até que você chegou na parte onde o tal homem ou criatura era descrito. Nesse momento, já estranhei um pouco, mas quando chegou na segunda aparição dele, eu simplesmente morri por dentro. Carol do céu, eu já vi esse homem uma vez, lá em 2019. Já tive algumas experiências sobrenaturais, mas essa foi a pior e mais real de toda a minha vida. Tudo começou em uma noite qualquer. Eu estava sentada em minha cama, trocando mensagens com minha melhor amiga pelo celular. Lembro que a conversa era boa,
e que a gente ria das besteiras que conversava. A porta do meu quarto estava aberta, e a luz do corredor que dava no meu quarto estava apagada. Nunca fui fã de escuro, por questões pessoais. Então, em alguns momentos, eu encarava o corredor vazio e escuro. Só por encarar mesmo, sabe? Bem, em uma dessas olhadas, eu acabei dando de cara com uma das piores coisas da minha vida até agora. Eu havia acabado de mandar uma mensagem besta para minha amiga. Estava rindo bastante do que estávamos falando. Então, como em um movimento involuntário, eu virei a cabeça para o tal corredor. Aquele bendito corredor. E foi nesse momento que eu me deparei com aquele homem. Eu lembro bem dele. Ele estava encostado em minha porta, me encarando fixamente, com aquele sorriso vermelho sangue. Ele era alto e usava um terno preto. Não lembro se usava chapéu ou não, mas ele parecia não ter rosto, pois sua pele era queimada, incrivelmente queimada. Fiquei ali parada, por no máximo um minuto, mas para mim, foram horas que nós ficamos nos olhando. Eu estava em choque, não conseguia me mexer. Então, no mesmo passe de mágica que ele apareceu, ele apenas sumiu. Ainda chocada com tudo aquilo, mandei mensagem para minha amiga e saí do meu quarto acendendo todas as luzes possíveis, até o quarto de minha mãe, e acabei dormindo lá. Sim, fui dormir com a minha mãe mesmo eu tendo 15 anos de idade. Contei a ela o que havia acontecido porque eu estava muito abalada. Ela disse que eu deveria rezar e não me preocupar. Pedi para irmos a um centro espírita, e ela aceitou. Mas logo depois veio a pandemia e acabei esquecendo desse episódio, que voltou como um soco no estômago quando vi seu vídeo. Isso tudo aconteceu no ano de 2019, quando eu tinha 15 anos, e hoje em dia estou com meus planos 17 anos, prestes a me formar no ensino médio e entrar na faculdade. Enfim, não sei se você vai ver esse e-mail ou contá-lo em seus vídeos, mas eu estou mandando ele para tentar entender melhor o que aconteceu, ou o que é esse tal homem. Guria do céu, eu cheguei a sentir meu estômago embrulhar lendo isso pela primeira vez. Nesse mesmo vídeo, no Terror Remake 7, eu vi mais umas duas pessoas nos comentários, pelo menos umas duas pessoas, dizendo que tinham certeza que tinham visto esse mesmo homem aparecer do nada no quarto. Esse mesmo homem bizarro com o sorriso vermelho. Agora eu tô com medo, cadê minha mãe? Enfim, se mais alguém viu também essa coisa, conta ali pra gente nos comentários, porque agora eu fiquei curiosa. Porque isso é muito bizarro. E vamos fazer um clubinho. O clube dos que vão dormir com a mãe depois de ver a história de terror. Bom, vamos para a próxima história. Oi, Carol, tudo bem? Tudo. Queria dizer que adoro seu canal, principalmente os vídeos de terror e make, são maravilhosos. Obrigada. Tô mandando uma história que escrevi no ensino médio para um trabalho de Halloween. Dei uma mudada nela para não ficar tão longa. Espero que você possa contar. Amor cruel. Já se passava das 10 da noite de uma sexta-feira, e lá estava Sara, em um barzinho não muito movimentado, devorando mais novo suspense policial que comprara para ler. O bar não era o local mais apropriado para se ler um livro, mas Sara gostava muito daquele ambiente. A meia-luz atribuía ainda mais mistério para cada história que ela começava a ler, e além disso, o café era uma delícia. Algumas horas se passaram, algumas pessoas entraram e saíram do bar fazendo aquele sininho barulhento da porta soar, mas ninguém quis chamar a atenção de Sara, até aquele homem chegar. Era um homem alto, de pele morena e muito bem vestido. Foi logo se dirigindo ao balcão, e com um sorriso leve nos lábios, pediu algo para o barista. Depois, procurou alguma mesa que estivesse vaga, e lá sentou, esperando seu pedido. Sara ficou surpresa, com o fato de alguém tão sofisticado estar frequentando um barzinho como aquele. Mas seus pensamentos se esvaíram, quando notou que o homem havia se levantado e estava se dirigindo a outra mesa, mais afastada. Nessa mesa, pouquíssimo iluminada, estava sentada uma garota loura, de pele pálida e olhos profundamente cinzas. Sara nem havia notado a presença dela antes, mas observou-a sorrir quando viu o homem se aproximando. Ele sentou à sua frente, segurou suas mãos e disse algo que Sara não pôde escutar, mas deduziu que fosse algo bom, já que a moça permaneceu sorrindo. O homem então voltou à sua mesa e terminou a sua bebida, pagando e saindo do bar. Sara notou que no momento em que ele saiu pela porta, o rosto da garota que antes estava iluminado transformou-se em tristeza. Logo, ela se levantou e seguiu o caminho do homem. Sara, apreensiva e curiosa, quis entender a todo custo o que tinha presenciado e não pensou duas vezes em segui-los para fora do bar. Nos fundos desse bar havia uma pequena praça antiga, e Sara estava certa quando presumiu que era para lá que eles iriam. Logo, avistou a moça sentada num dos bancos de pedra, e parecia estar esperando alguma coisa ou alguém. Sara se escondeu em alguns arbustos e ficou aguardando. Ela tinha certeza que o homem iria aparecer. A moça parecia impaciente e ansiosa, e seu rosto se iluminou novamente quando viu o homem do bar surgir por trás de alguma das árvores. Ele carregava uma caixa preta em suas mãos, se aproximou da moça, deixou a caixa no banco ao lado dela e se ajoelhou em sua frente.
Segurando uma de suas mãos, ele começou a falar algo que parecia ser uma declaração de amor. A garota, emocionada, se inclinou e o beijou. Então o homem pegou a caixa e, sorrindo, segurou na frente da moça. Em um relance, abriu a caixa e de dentro dela retirou uma adaga, enterrando-a no peito da jovem garota loura. Sarah ficou em choque e não era capaz de mover um músculo. Não podia acreditar no que estava vendo. Calada, observou o homem rasgar o peito da garota, que em meio a gritos perdia todas as suas forças. Sem piedade, ele arrancou o coração do peito exposto e o segurou próximo ao rosto. Olhou com paixão e o beijou. Quando cansou de admirar o órgão da jovem, guardou-o cuidadosamente dentro da caixa. Sarah estava sem reação. Podia sentir todo o pavor dos gritos daquela garota correndo por suas veias. Respirou fundo e criou coragem para sair dali. Ela precisava sair daquele lugar o mais rápido possível. Quando virou-se para ir embora, já era tarde demais. Ele estava ali. O homem sorria e segurava a caixa ensanguentada em suas mãos, observando Sarah atentamente. Ele se aproximou ainda mais, abrindo a caixa, e disse: "Éramos muito felizes. Fizemos planos juntos. Sonhamos em construir uma família. Eu amei ela com todas as minhas forças. E ela também dizia me amar. Mas um dia, ela mudou. Disse que não sabia mais se era isso que queria. Disse que estava cansada de mim. E que cada um devia seguir seu próprio caminho." Acariciando o coração na caixa, ele continuou: "Só vim buscar o que me pertence. E o coração dela sempre será meu." Essa é a história resumida. Eu fiquei mega louca pra saber como é que é a história não resumida. Fala sério, tua professora te deu nota 10, né? Isso daqui tá muito massa e muito bem escrito. Com todas as pontuações bonitinhas. Amei. Se tu quiser, tu pode me mandar 1000 coisas pra ler, tá? Eu vou amar. Obrigada. Vamos pra próxima. Aconteceu comigo. Era uma noite sombria, amedrontadora, porém muito esperada por vários. Noite de Halloween, onde tudo pode acontecer. Como de costume, eu e meus amigos passamos o dia em casa. Mamãe nunca gostou muito dessa data. Dizia que você nunca saberia quem está fantasiado ou quem são pessoas más de verdade. Mas sinceramente, eu nunca liguei muito para isso. Afinal, monstros não existem. Enquanto as crianças da rua saíam pedindo doces, eu brincava com Luke, Bia e Liam. Meus brinquedos favoritos. E mais que isso, meus melhores amigos. Havia me mudado recentemente. Eu não tive tempo de conhecer muitas pessoas. A festa do dia seria o momento ideal para fazer amizades. Com o tempo, fui ficando entediado. Então resolvi assistir um filme e fazer pipoca para mim. Porém, quando desci as escadas, ouvi um barulho. Logo depois, gritos de socorro. Eram da minha mãe. Eu não tinha ideia do que fazer. Fiquei paralisado. Quando uma figura assustadora surge levantando a minha mãe. Suas últimas palavras foram: "Bella, fuja. Não deixe que te levem. Eu te amo." Eu só conseguia chorar. Não podia acreditar que ela havia sido levada. Corri para o meu quarto e me tranquei lá. Péssima escolha. Quando eu menos esperava, escuto uma voz próxima a mim. No primeiro momento, achei que era coisa da minha cabeça, por tudo que acabara de acontecer. Mas não. Era Luke, dizendo para que eu saísse, pois o bicho voltaria. Sem pensar muito, pulei a janela do meu quarto, que graças a Deus não era muito alta. Corri. Corri muito. Mal conseguia falar. Ou ao menos pedi ajuda. Quando meu coração se acalmou, consegui falar com um garoto que se esbarrou em mim na rua. E pelo incrível que pareça, ele estava fugindo da mesma coisa que eu. Tentamos pedir ajuda para outras pessoas, quando percebemos que aquilo não aconteceu apenas conosco. Metade da cidade foi levada. Ainda estamos nos escondendo da terrível criatura. Sem rosto, sem nome e aparentemente sem coração. Se você estiver lendo isso, por favor, nos ajude. Estamos na casa dos senhores Moraes, na rua de baixo. A única coisa que temos é um estoque de abóboras de Halloween, alguns doces e medo. Muito medo. Senhor e senhora Moraes são os únicos adultos que não foram levados. E sabemos que isso pode acontecer em algum momento. Por favor, nos ajude. Como é que você tá pedindo ajuda se você tá na casa desses dois velhos aí? Tem internet aí? Então tá tudo certo. E se esses velhos forem os coisas que levam os pais das crianças? E eles fazem isso pra atrair as crianças e comer elas? Pelo menos tem internet. Enfim, história massa. Próxima história. A não paralisia do sono, baseada em fatos reais. Eu sempre ouvi falar nas tais paralisias do sono, que às vezes o cérebro engana a gente, mas nunca acreditei muito nessas coisas. Até que em uma noite eu acordei e vi uma sombra preta em cima de mim. Com uma mão ela segurava meu punho e com a outra me enforcava com força. A sombra tinha um físico masculino forte, ombros largos, braços grossos e parecia gostar do que estava fazendo. Na mesma hora em que eu acordei,
a sombra sumiu e eu levantei bem rápido. Acendi o interruptor que ficava do lado da minha cama, com muito medo e o coração acelerado. Tentei dormir novamente. Dias se passaram e já havia esquecido o que havia acontecido. Até que descobri um tal vídeo que você conseguia regredir a vidas passadas. Eu, descrente, resolvi fazer. No começo foi bem tranquilo, parte de relaxamento e respiração, até que chegou a parte de regredir. Comecei a chorar na hora. Eu vi que eu era uma menina bem magrinha e alta, e eu descobri como eu morri. Eu vi que tinha um homem bem forte e grande, que parecia meu pai daquela vida, e ele estava me enforcando da mesma forma que a sombra estava. Observação: agora eu estou bem. Ainda não sei muito bem o que aconteceu, mas tenho certeza que não estou louca. Caramba! Eu também já tive sonhos sinistros assim, mas eu não tenho coragem de sair cavando pra descobrir mais. Eu prefiro deixar quieta. Alguém mais teve alguma experiência assim? Como que vocês lidaram com isso? O que vocês fizeram? Eu juro, eu tive o mesmo sonho de estar sendo enforcada e foi um negócio muito bizarro. Mas um pouquinho diferente, mas ruim. Tu acorda com aquela sensação, tipo... Enfim. Enquanto isso, vamos para a próxima história. Frigorífico. Pedro era um brasileiro, morando nos Estados Unidos, e ele morria de medo do Halloween, e aquela era a época do tal feriado. Ele trabalhava em uma empresa de congelados e laticínios, e era o último que iria sair da empresa naquele dia. Lá havia um frigorífico, que as pessoas costumavam dizer que era mal-assombrado, e quando entravam nele, nunca entravam sozinhas. Pedro, ironicamente, era cético com esse tipo de assunto, e entrou no lugar sozinho, pois ele precisava repor o estoque e não havia mais ninguém. Quando ele entrou, ele percebeu que havia algumas carnes estranhas, mas não se prendeu tanto naquilo. Pois bem, depois de um tempo, ele ouviu a porta se fechando, e aquilo era um problema, pois a porta abria somente pelo lado de fora, e deles a dores estúpidos. Ele pensava, entrando em desespero. Estava muito frio, e como se não pudesse piorar, ele ouviu um grito de dor, e as luzes se apagaram. Começou a tatear as paredes, em busca do interruptor, quando ele percebeu que a coisa que emitiu o som que acabara de ouvir começou a se mexer. Ele encontrou o maldito interruptor e ficaria feliz se as luzes ligassem. O som foi ficando mais perto, até que se calou. Era um silêncio pesado, tão pesado que era palpável. Pedro escuta uma respiração ao lado de seu rosto. Ele engole seco. A respiração era ofegante. No meio da respiração, a coisa disse, meio embolado e sussurrando, um breve e triste: "Desculpe." As luzes acenderam e a última coisa que se ouviu foi o último grito de Pedro. No dia seguinte, foram encontradas diversas partes de seu corpo, e ninguém nunca soube o que aconteceu naquela noite de Halloween. Cara, que massa. Pensa nessa mesma história, só que sendo tipo num quarto aleatório. Ok, né? Mas por se passar num frigorífico, ficar preso naqueles freezer, dá um medinho a mais, né? Curta e objetiva. Gostei. Manda mais. Vamos para a próxima. Filha preferida. Era madrugada. Meus olhos estavam cansados e caídos. Mas, como sempre, eu não conseguia dormir. Sentei-me na penteadeira. Liguei a luz do abajur e olhei para a foto que estava em um porta-retrato com o tema de Halloween, que ela mesma tinha comprado. Ela estava tão linda na foto. Lembro-me até hoje desse dia. Era Halloween, época preferida dela. Nossos rostos estavam com uma maquiagem que ela havia feito. Ela fazia aquilo muito bem. A minha era uma espécie de caveira, e a dela era igual a do Chuck. Naquele dia de Halloween, assistimos filmes de terror a noite toda. Foi incrível. Me dei conta de que eu estava chorando ao olhar para a foto. Enxuguei minhas lágrimas e proferi as seguintes palavras. Eu cansei de ser apenas a sua gêmea. Você acha que é melhor que eu em tudo só porque você é bem-sucedida? Você está muito enganada, Carol. Eu vou ter o reconhecimento que eu mereço. No mesmo instante que eu disse isso, joguei com força o porta-retrato na parede. Alguns cacos de vidro voaram em direção ao meu rosto, fazendo assim vários pequenos cortes. Depois desse episódio, eu me deitei. 3 dias se passaram. Depois disso, eu recebi então uma mensagem no WhatsApp. Era Carol, e a mensagem dizia: "Ei, maninha, tá chegando Halloween. Que tal você vir aqui pra comemorarmos juntas?" Eu logo respondi com um sim. Essa era a oportunidade perfeita. Esperei ansiosamente para que o Halloween chegasse. E então chegou. Dessa vez, eu não usaria maquiagem, pois usaria uma máscara do grito, semelhante à do filme Pânico, meu filme favorito. Eu fiz a minha mochila e fui. Quando eu cheguei, a casa estava super enfeitada, com teias e tudo mais. Ela era bem caprichosa. E ela disse: "Bem-vinda de volta, Aline." Ela estava com uma maquiagem linda, como sempre. A maquiagem da vez
era uma caveira mexicana. Ela tinha seu namorado, porém ele não estava, e ele também não me conhecia. Ela preferiu não me apresentar a ele, nem para ninguém. Para todos, a Carol não tinha nenhuma irmã, e todos achavam que ela era filha única, pois a mamãe decidiu que ela não mancharia sua imagem, porque ela não queria que soubessem que ela teve uma filha mal-sucedida como eu. Quando decidi abandonar tudo e deixar de ir para a escola para estudar em casa, minha mãe me disse que eu estava horrível, que eu era uma psicótica. A parte do psicótica eu entendo. Minha mãe e minha irmã já tiveram 7 cachorros no total. Todos eles morreram. Ela achava que era eu que matava os cachorros. E ela estava certa. Eu matei todos eles, pois eles recebiam mais amor que eu. Um cachorro idiota era tratado melhor que eu. Por mais que eu era sua irmã gêmea super idêntica, nossa mãe nunca disse que eu estava bonita. Ela só elogiava Carol. Eu estava cansada disso e queria colocar um fim nisso. Estávamos na cozinha, comendo pizza. Então a Carol levantou e sentou no sofá. Ela estava de costas para mim. Aquele era o melhor momento para eu concluir o meu plano. Eu me levantei e me dirigi até a bancada. Peguei uma garrafa inacabada de vinho. Andei devagar até as costas dela e joguei a garrafa no pescoço dela. Isso foi o suficiente para desacordá-la. Para fazer tudo direitinho, eu passei várias noites em claro, pesquisando, sobre como fazer o crime perfeito. Ela estava desmaiada. Coloquei-a na cadeira e amarrei seus braços com uma corda que eu tinha trazido de casa e esperei ela acordar. Não demorou muito para que seus olhos abrissem e seus gritos saíssem sufocados por um pano que cobria toda a sua boca. Acho que ela murmurou algo que soou como um "Por que você está fazendo isso?" Então eu disse: "Cansei de ser apenas a sua gêmea e não ser reconhecida. Eu posso ser melhor que você e eu vou provar." Eu vi o desespero em seus olhos e ela tentava me dizer desculpa, mas não conseguia. Saí de sua frente e me dirigi até a bancada novamente. Peguei a maior faca do faqueiro e andei até ela. O seu rosto estava todo manchado por causa das lágrimas e da maquiagem de caveira mexicana que ela tinha feito. Eu peguei meu celular e posicionei na estante da TV e disse a ela: "Você tem que gravar um vídeo falando pra mamãe que a filhinha preferida dela vai morrer agora." Ela só concordou com a cabeça. Então eu tirei o pano da boca dela e iniciei o vídeo. E ela disse chorando: "Oi, mamãe. Essa é a última vez que você me verá viva. Eu disse pra você tratar bem a Aline. Ela está furiosa e vai me matar. Você criou um monstro, movido por ódio e inveja. Eu te amo. Adeus." Parei o vídeo e fiquei na frente dela novamente. Antes de colocar o pano na boca dela, ela me pediu desculpas. E eu senti no seu tom de voz que ela estava arrependida. Mas eu estava decidida. Coloquei o pano na boca dela e segurei bem firme a faca. Coloquei a cabeça dela para o lado e enfiei a faca em seu pescoço. Foi sangue para todo lado. Meu rosto estava cheio de sangue e minhas mãos estavam trêmulas. Já estava feito. Limpei tudo e tratei de mandar o corpo para a casa da mamãe, para ser enterrada no cemitério particular da família. Mandei o vídeo para ela com a seguinte mensagem: "Oi, mamãe. A velha Carol se foi. Agora seremos só nós duas. Eu sou a nova Carol e agora você irá me amar, não é mesmo?" Ela ficou arrasada, mas não poderia fazer mais nada. E agora, continuo minha vida como a Carol. A Aline, que um dia existiu, não existe mais. Agora, continuo administrando tudo dela. As redes sociais, o canal. E até hoje ninguém nunca descobriu que o Terror Remake 7 foi o último vídeo da velha Carol. No final veio escrito: "Foi essa minha história. Gosto bastante de escrever, mas nunca mostro minhas histórias pra ninguém. Se você gostou, por favor, me diga. Me dê ideias pra melhorar. Se contar essa, eu prometo escrever mais pra você. Beijos da Júlia R." Júlia, sua louca! Pra começar, tu não colocou nome na tua história! Então eu tive que dar um nome aleatório. Então se você não gostou, não pode nem reclamar que agora já foi. Ok, qual é que é a tara que vocês têm de me matar nas histórias que vocês escrevem? Qual é que é? Eu tô aqui quietinha. Enfim, ó, ok, eu tenho algumas coisinhas a dizer. Deixa eu contar uma coisa. Eu já escrevi várias historinhas curtas, principalmente coisas assim de terror. E em várias, muitas mesmo, eu usei o nome Lini. Desse mesmo jeito, como você usou nessa história. Eu acho o nome Aline muito bonito, só que bem comum. Só que eu gosto de como ele soa. Então, nas minhas histórias, eu sempre coloco o nome Line. Isso me deixou arrepiada quando eu li. Outra coisa, será que eu não tinha mesmo uma
gêmea ou doppelganger, alguma coisa assim. Porque no terror e make 7 me mataram. Vive me matando nas histórias. E nesse vídeo de hoje, teve duas histórias citando o terror e make 7. Essas duas histórias eu peguei bem aleatório e de épocas diferentes, sabe? Muito bizarro. Mas eu não seria a filha favorita porque esse é o trabalho do meu irmão mais novo. É. Enfim, a tua história ficou muito massa e muito bem escrita. Eu adorei. Não precisa ter vergonha, amiga. Manda mais. Obrigada. E essas foram as histórias escolhidas de hoje. E essa foi a maquiagem que eu fiz pra hoje, já meio festiva. Muito obrigada a todos que mandaram essas histórias. E se a tua ainda não apareceu aqui, calma, que um dia a gente chega lá. Eu amei as histórias Amor Cruel e essa última. Muito massa. Foram as minhas preferidas de hoje. E pra você, qual foi a tua preferida de hoje? Me conta ali nos comentários pra eu saber que tipo de histórias que vocês curtem mais. Se você gostou e quer mais vídeos assim, é só clicar no gostei e se inscrever no canal. E se você clicar naquele sininho que aparece ali do lado, isso ativa as notificações e o YouTube te avisa quando tem vídeo novo por aqui. Eu vou deixar ali nos comentários, no comentário fixado e na descrição também, como que faz pra mandar história. É basicamente só clicar naquele linkzinho ali e escrever tua historinha lá. Só pra facilitar a vida de vocês. Se você quiser ajudar o canal, você pode fazer isso compartilhando os vídeos, isso me ajuda muito, ou se tornando um membro do canal. Quando você se torna um membro, você tá basicamente dando uma contribuiçãozinha por mês e cancela quando quiser, sem treta. Me segue no Insta se você quiser ver mais coisas de mim e atualizações do canal. Uma vez por mês eu posto lá. E é isso aí. Eu espero muito que você esteja se cuidando. Muito obrigada por assistir, um super beijo e até a próxima. Bye! Todos, quero ver, todos, meia-noite e meia, eu tenho que lavar a cara. Ai, que fofinho.